Boa noite. Nem toda fogueira serve para aquecer. Algumas existem apenas para manter as sombras afastadas, por um tempo. Eu sou Jonas Meia Face, metade vivo, metade saudade. Hoje, a história que vamos ouvir não quer ser contada. Ela se contorce no peito de quem a carrega como um bicho peçonhento. Conosco, direto de um silêncio que já dura décadas, está o seu Firmino. Ele não é um homem vivido, ele é um sobrevivente. Seu Firmino, obrigado por ter a coragem de acender essa memória conosco. Coragem ou loucura? Falar nisso é acender vela pro escuro. Essa história eu não contei pra ninguém em 20 anos. A gente não fala o nome do diabo à toa, com medo dele responder. Mas a gente envelhece. E o medo vira uma dívida. É preciso pagar. É preciso alertar. Uma dívida. O senhor me falou de uma dança com algo que não era deste mundo. Onde foi isso, seu Firmino? Em São Bento das Almas. Um lugar que Deus esqueceu. No coração do sertão. Carnaval de 1981. Eu era um mestre. Minha banda de pífano abria o baile no salão da paróquia. Era a única alegria do povo. Naquele pó, na quaresma que se anunciava, a gente botava a máscara para fingir que não era a gente mesmo. Mas naquele ano, o inferno pediu uma dança. O que aconteceu de diferente? A noite começou normal. O suor, a cachaça, a música. Até que ele apareceu. Ele não entrou, Jonas. Ele não veio da porta. Quando dei por mim, ele estava lá. Alto, elegante demais para o nosso pó. Vestido de um branco que feria a vista. A máscara era o que mais me agoniava. Um branco liso, sem expressão, como um osso polido. E o jeito que ele dançava. Meu Deus, ele não dançava. Os pés dele mal tocavam as tábuas. Mas cada passo parecia errado. Um ritmo que não era da nossa terra. As moças, elas não dançavam com ele, Jonas. Elas eram tocadas por ele, como marionetes, uma a uma. Elas giravam até a exaustão e caíam, mas não caíam de cansaço. Caíam com um sorriso vazio, oco, como se a alma tivesse sido arrancada dali no último rodopio. E ninguém fez nada? Ninguém viu que havia algo errado? O povo estava cego pela folia, bêbado de alegria falsa. Até que, no meio de um giro, a máscara dele escorregou um dedo. Só um dedo. E o que o senhor viu? Não tinha rosto de homem ali debaixo. Era uma ausência, um vácuo. E no meio desse nada, 2 pontos de brasa, que não iluminavam Jonas. Eles engoliam a luz. Olhos sem fundo, cheios de um ódio equívoco. E a boca se abriu, num sorriso que não era sorriso. E eu vi a língua, bifurcada, se mover como uma cobra. Ele olhou direto para mim e riu. Misericórdia! E o chão, onde o pé dele tocava, a madeira não só queimava, ela apodrecia, enrugava como pele velha e virava pó, Jonas. Um pó preto e fedorento. Padre Hermínio, um santo homem, tentou erguer a cruz, mas antes que a primeira palavra de uma reza saísse da boca dele, a cruz na mão dele começou a esquentar, a brilhar em vermelho. Ele teve que largar no chão, com a mão em carne viva. E a coisa pulou na parede. E não foi um clarão que o levou, foi o contrário. Foi como se um buraco de escuridão se abrisse na parede e o engolisse. Sumiu na frente de todo mundo. Ficou só o cheiro. Enxofre e pecado queimado.
Desde aquela noite, São Bento das Almas ficou muda. O salão foi fechado, pregado. Ninguém nunca mais ousou fazer uma festa. Quem passa perto à noite jura que ouve uma música vinda de dentro. Um forró fantasma, sem alma. O senhor alguma vez voltou lá? Nunca. Mas teve um menino, em 89, desapareceu. A mãe dele, coitada, até hoje ela chora dizendo que a última vez que viu o filho foi ele correndo atrás de uma música que só ele parecia ouvir, vinda da direção do salão abandonado. Não acharam o menino? Só acharam a sandália dele, na beira do salão abandonado. Estava queimada. E no pó, ao lado dela, um rastro, uma pegada de homem, que a cada passo se transformava até virar a marca de um casco fendido. Em São Bento das Almas, a música morreu. E naquela noite aprenderam da pior forma que o diabo não precisa de um convite para entrar na sua festa. Às vezes, ele é própria música. Agradeço ao seu Firmino pela sua história e a você por nos acompanhar nessa escuridão. Até a próxima fogueira, se houver próxima. E lembre-se, se o silêncio da sua noite for quebrado por uma melodia distante, reze e não procure de onde ela vem.